Fala família, se liga só, vou começar meu treino agora, mas antes vou dar uma super dica pra você que quer um pré-treino que vai fazer diferença e super vantagem, já vem pronto, tá aqui na minha mão o Vasculor, completinho, glicerina, cafeína, totalmente completo pra você que quer manter o seu pump e seu músculo cheio dentro do seu treinamento, vem com a gente, o melhor do mercado. Ai. Fala galera do canal da Integral TV, estamos aqui na França. Há 2 dias e meio para a competição, hoje é quinta-feira, são meio-dia aqui. E a competição ocorre no sábado, dia 30, às 17 horas as prévias e às 22 horas no horário aqui da França. Lembrando que aqui são 5 horas a mais do Brasil. Bom, eu estou fazendo a minha segunda refeição do Carb Up e eu vou falar para vocês como é que está sendo aqui. Eu cheguei na segunda-feira e na segunda-feira eu ainda estava com o carbo baixo, já treinei aqui na França. Terça-feira também carbo baixo, treinei. Quarta-feira também carbo baixo, treinei. E hoje, quinta-feira, a gente deu start no Carb Up. Já é a segunda refeição. Só vou passar para vocês as quantidades aqui para vocês estarem por dentro. Tem 100 gramas de tilápia, 200 gramas de arroz basmati, 40 gramas de bolacha de arroz, 70 gramas de pão e mais 20 gramas de geleia. É isso aí, a gente vai mostrar um pouquinho da nossa rotina para vocês ficarem acompanhando também. Hoje você treina ainda? Hoje eu treino, hoje eu tenho treino, que é um treino pump, né? Mas hoje eu faço exercícios de peito, de ombro, de bíceps e de tríceps. Ontem eu treinei costas e bíceps, mas hoje como a gente começa a carregar, começa a jogar glicose para dentro, então eu dou um estímulo meio geral, só perna que não. Quantidade de água você está tomando ainda, hiperidratando? Hoje eu estou hiperidratando ainda, estou com 8 litros e meio de água e estou com 2 gramas de sal por refeição. Fala galera, tá aqui no aeroporto agora, descansando, deitando com a perna para cima aqui, já fiz uma refeição, de manhãzinha já fiz um treino também na Dark House, e tudo correndo muito bem, só tem tudo a dar certo, não é não, amor? Já deu. Já bateu a quantidade de água? Não. Falta muito? Falta, no voo mais ou menos eu vou tomar mais 3 a 4 litros de água. Deixa bem cheio então pra não passar. 26,5 e 7. É gelado, né? Tranquilo a viagem, sim, teve alguns contratempos, em Guarulhos mesmo teve uma tempestade, então atrasou 2 horas o voo, era para chegar num certo tempo, chegou 2 horas depois, levei minhas refeições, né, dentro do avião, chegou no aeroporto, eu como tinha acabado minhas refeições, eu fiz umas refeições de whey, diz o Hidro X, com bolacha de arroz. Que já trouxe do Brasil, já né? Já trouxe do Brasil, lógico. Muita coisa trouxe do Brasil. Depois pegamos o trem. Aliás, deu um bom trabalho também para conseguir entender a logística, mas conseguimos. A Paula, graças a Deus, ela conseguiu fazer tudo isso, agilidade. E chegamos em Lille. No Airbnb, uma delícia de Airbnb, aliás,
Agora, conforme o tempo vai passando, eu já cheguei, eu já fiz uma atualização pro Donari e ele já me passou o que eu vou fazer. Então, já fiz duas refeições, né, que ele já me passou, e agora a gente está em treinar. Depois, passar no mercado, comprar mais algumas coisas e vir para casa comer e descansar. E deu tudo certo de encontrar no mercado o que precisava? Então, aí que tá. Infelizmente, mamão não achei. Alguns também, abacaxi também não acha. Aí a gente adaptou o quê? Ameixa. Ameixa a gente achou e a gente consegue ir lapidando isso daí. Isso aí não vai ser problema, não. Agora treino. Treinão agora. Treinar um pouquinho de costa, um pouquinho de bíceps, um pouquinho de posterior de ombro, só para dar aquele estímulo, jogar o sangue, jogar o glicogênio no lugar certo, sem se matar. Agora o trabalho já foi feito, 100%. Hoje é quase o dia todo na cozinha. Quase o dia inteiro na cozinha. Terceira refeição aqui, 100 gramas de tilápia, 300 gramas de arroz. Eu tô com 2 gramas de sal, vou colocar agora. A comida eu faço sempre sem sódio, para poder controlar bem certinho a quantidade de sal. Então hoje são 2 gramas por refeição. Amanhã pode ser que mude, mas o Milos vai olhar meu físico e vai me passando as coordenadas. Foi 100 gramas de tilápia, 300 de arroz, 2 gramas de sal, tem 20 gramas de uva passa que eu vou pesar agora. É o básico, né? Arroz e uva passa sempre funciona muito bem no carb-up. E eu também tenho um plus, um bônus, digamos assim, que eu tenho 2 cookies, dá 46 gramas de cookies desse aqui. A gente calculou a quantidade de carbo com eles. Olha só, vou comer esse aqui, ó. Eu vou até pesar, mas é 2 cookies. 46 gramas. Já dá pra matar a vontade de comer. 49, ganhei 3 gramas de bônus. Tudo bem. Os 2 cookiezinhos. O bom é que eu posso fazer carb up junto com você, né? Pode. Vou deixar você saborear aí essa refeição. São 8 refeições bem pesadinhas hoje, né? Bora pra quinta refeição, é a refeição pré-treino. 300 gramas de arroz, 100 gramas de tilápia. Quanto que tem de bolacha arroz? 80 gramas. 80 gramas de bolacha arroz e 40 gramas dessa geleia diet. É isso aí. Dessa vez eu tô carbono junto aqui, ó. Mas o teu tá mais gostoso. Fiz um sanduichinho. E junto de toda a refeição agora tem uma vitamina C. Então é isso aí. Essa é a refeição pré-treino, né? Minha refeição pré-treino. E o Milos já aumentou a quantidade de carboidrato nas refeições daqui pra frente, na anterior já, de 25 a 50 gramas. Então eu tô ainda com 25 a mais. Eu tô em média de 150 gramas de carboidrato por refeição agora. 2 gramas de sal. E é isso aí. Bora lá, que daqui a pouquinho tem treino. E é incrível como o físico muda, né? Já deu uma boa enchida, nossa. Já começou a encher já bastante comida. E tô doida pra ver o pump no treino. Vamos ver que vai. Vamos ver se já começou a dar uma boa enchida. Eu notei que um pouco já começou a encher já. Pump bom vem amanhã, né? Amanhã vai estar mais, bebê. Tá mais, é. Mas aí amanhã a gente mostra o físico também. A gente tá com bastante água. Provavelmente amanhã começa a reduzir a água. Então a pele começa a colar mais. E o físico começa a mudar. E vamos pra cima, né? Entre o treino, já coloquei aqui 10 gramas de creatina, 20 gramas de amino hard. E o Milos mandou utilizar também 30 gramas de carboidrato intra-treino.
Como eu não tenho maltodextrose, nada aqui, a única coisa que dá para eu utilizar entre a trina é mel, então eu vou colocar mel, 30 gramas, e é isso. Deixa eu botar aqui, ó. Primeira vez que eu utilizo mel entre a treino. Isso aí vai virar uma melada. Vou treinar. Eles também não é para treinar muito pesado. Para eu contrair bem a musculatura, para sentir bem o músculo e começar a carregar a glicose toda que eu ingeri ao longo do dia para os músculos. Sem forçar demais, porque a intenção agora é encher o músculo e deixar ele cheio, não é para encher e esvaziar. Partiu? Partiu, bora. Bom, galera, a gente chegou agora para o treino. Essa é a academia onde eu estou treinando aqui na França. É uma academia bem boa, bem completa. Vocês vão poder acompanhar, academia bem novinha, bem organizada, bem limpinha, maquinário praticamente todo tecnologia, tem alguma coisa de hammer, então academia excelente. Hoje a gente vai puxar o treino aí e vocês vão acompanhar com a gente. Vamos lá? A gente vai começar o treino, chegamos numa academia aqui, o cara é muito gente boa. Falei pra ele que eu sou professional bodybuilding, vou competir sábado e tudo mais. Ele já deixou a gente treinar de graça. E hoje o dono pediu pra mim treinar costas, posterior de ombro e bíceps. Então eu vou começar com uma puxada pra dar aquela larga pela costas. Vou fazer duas remadas, profundidade das costas. Eu vou fazer também um pouco de hiperextensão de lombar, puxar toda aquela água que tem, já não tem mais, graças a Deus, mas a gente vai puxar mais ainda. Fazer uns dois exercícios para posterior de ombro, vou ver como é que vai estar minha energia também, não posso me arrebentar também, porque vocês sabem que agora não é hora de se arrebentar para não depletar muito, e uns dois exercícios para bíceps, beleza? Acompanha aí. Fecha e para descer ela abduz. Isso fica muito legal, muito diferente, ó. Imagina, no lateral agora. É uma máquina, essas máquinas da Pull Strength são umas máquinas peculiares. Porque elas são, a biomecânica delas, muito gostosa mesmo, sabe? Lógico,
nada, muita coisa não se compara a Cybex, Panatta, Nautilus, entre outras aí, Matrix, mas essa máquina são muito gostosas de fazer. Vou fazer um lateral aqui, vou concentrar o máximo o pico de grande dorsal ali, de latíssimo de dorso. Sempre tentando manter o cotovelo no máximo grudado no na dorsal, máximo. How about give me that? Give me them good vibes, yeah, and you might get it back. Manifest anything, oh look at that, no cap, no snap back. It's a new era. Outra maquininha também que é muito gostoso de fazer, animadinha. Aqui, o legal é você transmitir para a costa o máximo da máquina. O que eu estou querendo dizer? Tem os apoiadores do pé, mas lógico, vai ter um pouco de desconforto no abdômen, principalmente se é muito pesado. Mas como eu estou fazendo muito pesado, eu acredito que isso seja melhor. Ó. When the gangs are parole, yeah, for the Thames, for the Thames we paddle. Yeah, for the grind, there's too much to handle. He's in the trap house, calls it the bundle. But you spend your money on Nando's. Life is a game like snakes and ladders. Life is just an illusion, madness. Simulation, but nothing matters. All these MCs dry like crackers. Piss on flips like old school slammers. They wanna hang, but their eyes are daggers. Life is mad and we move with the tide. Fire and flames, it's surrounded by dragons. Eu fiz um clusterzinho só pra bem levinho, tá vendo? Pra poder ativar bem, a maquininha bem gostosa, ativa bastante posterior romboide, costa de quebra, muito legal. Give me that, give me them good vibes, yeah, and you might get it back, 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 back. Have a back, give me that, give me them good vibes, yeah, and you might get it back, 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 back. E pra finalizar, fazer uma hiperextensão de lombar aqui. Esse é um exercício que tem várias formas de fazer. Fazer só pegar lombar, fazer só pegar glúteo e lombar, entendeu? Tem que tomar cuidado da forma que faz. Vou demonstrar uma forma que é mais pra parte lombar, lower back. E é o que eu vou fazer agora. Back, back, back. Come on. How about give me that? Take your energy, I walk mine back, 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 back. Jeez. Galera, refeição pós-treino agora. Hoje não tem o pós-treino convencional, que é whey, creatina e carboidrato, que eu tava comendo bolacha de arroz. Aqui tem 100 gramas de tilápia, 300 gramas de arroz, 110 gramas de cookies e mais 10 gramas de pasta de amendoim. Já tomei 1 grama de vitamina C, já tomei uma enzima digestiva. Cheguei em casa agora, mandei a atualização para o Nilos, o físico já está dando uma enchida. Acho que agora amanhã ele começa mais a tirar água. Ah, não falei, hoje eu estou com 8 litros de água também. Então ele vai dar uma avaliada no físico e depois ele vai me passar os próximos passos. Eu tenho essa e tenho mais 2 refeições ainda e já são quase 11 horas da noite aqui. Então bora comer. Depois eu tenho mais 2 refeições para mostrar para vocês. Meia-noite eu tenho essa e mais 1 refeição para fazer. Então essa aqui é a 7ª refeição, são 8 refeições do Carb Up
E essa repete a mesma refeição da 4, que é um mingauzinho de aveia. E aqui tem 30 gramas de whey protein. Deixa eu colocar aqui. Tá explicado, gente, por que que a... O buraquinho ali do whey é grande, ó, porque senão não cabe a mão dos... É, mas quase não vai, né? 30 gramas de whey, tem mais 20 gramas de pasta de amendoim que eu vou comer no final, tá aqui. Tem 100 gramas de aveia, 150 de banana, 20 de uva passa. Antes a uva passa era escura, agora é branquinha, então não é bem igual a 4. No início do dia os pratinhos estavam mais bonitos. É que agora o esquema é só comer, não é fazer bonito. Vai chegando o fim do dia, vai enchendo o saco de fazer pratinho bonito. É, não, agora o objetivo é encher o músculo, deu de pratinho bonito. 20 gramas de uva passa. 20 gramas de mel. Físico tá enchendo, galera. Físico tá enchendo. Esse aqui ficou um pouquinho mais seco. Só que misturou ele, dá uma... Dá uma amolecida, né? É porque esse eu fiz no micro-ondas. O outro eu fiz na panelinha. É... A última refeição você vai filmar sozinho, porque eu vou estar dormindo. É, eu vou deixar, na verdade eu vou deixar pronto, só depois que eu comer isso aqui eu já vou deixar pronto, vou mostrar pra vocês. E eu vou ter que dormir e botar despertar pra acordar de madrugada pra fazer a última. Porque eu me atrasei com tanta coisa que tinha pra fazer hoje. Mas, independente do horário, o que importa é fazer o que tem que ser feito. Aí, ó. O nome disso aqui é gororoba anabólica. Primeira refeição do dia, dia do meeting. 40 gramas Iso Hidro X de baunilha, já falei para vocês. 10 gramas de creatina, 150 gramas de aveia. 200 gramas de abacaxi, era para ser ameixa, mas eu vou usar o abacaxi porque eu estou indo buscar ameixa agora, podia ser ameixa. Multivitamínico, ômega 3, 5 litros de água hoje, tá? Então, vamos acompanhando aí, que hoje eu vou comer cada 2 horas, tamo junto. Conta aqui pra gente como que tá sendo essa refeição sua, o que você tá comendo... Quais as táticas de hoje? As táticas de hoje, difícil falar porque muda cada refeição, eu faço uma atualização pro Donai. Agora essa daqui é 500 de arroz, 200 de salmão e 200 de ameixa. Então, conforme vai passando, vai mudando a refeição, ou é farinha de arroz, ou é farinha de farinha de aveia, com whey. E é conforme ele vai vendo o feeling do físico, como vai respondendo, aí a gente vai mudando. A parte que eu mais gosto, comer. Salve galera, no meeting. Já passei pela mesa. Number 13. Número 13 e. Número da sorte, hein? Número da sorte, hein? Número 13. Sexta-feira 13. Sexta-feira 13. Tamo junto, galera. Até amanhã e vamos pra cima. Darkness, porra.
sábado, dia do show. São 14h. Eu vou fazer a minha última refeição aqui em casa antes de ir pro evento. Eu tenho pintura marcada às 15h lá. E as prévias começam às 19h. Tenho mais 2 mãos de tinta. Foi dado uma ontem, como vocês viram. Agora eu tenho mais 2 para dar o retoque final. Após eu vou pro backstage. Tenho mais uma refeição para fazer lá por 17h. E depois só no show às 19h que a gente vai subir. E é isso aí. Minha refeição aqui agora são 100 gramas de frango. Tem 1 grama de sal só. Tem 110 gramas de bolacha de arroz, 3 fatias de pão, em torno de 105 gramas de pão, 300 ml de água, 1 vitamina C, 1 enzima digestiva, geleia diet, que eu vou comer aqui com o pão, 30 gramas de geleia e 30 gramas de pasta de amendoim. Essa é a minha última refeição. E partiu competição, né? Atualizou o Milo já umas 5 vezes hoje. Hoje eu já atualizei ele antes de todas as refeições. Então agora acabei de atualizar ele. Daqui a pouco ele vai respondendo por quê? Porque ele vai mudando a quantidade de carboidrato, de água e sal conforme o meu físico tá respondendo. Ontem eu fui dormir, eu tava bem cheio. Tanto é que a gente já tinha começado a diminuir as quantidades de carboidrato. Aí eu tinha meio diurético ontem e comecei a reduzir a água. Hoje de manhã eu acordei e eu já estava bem mais flat. Então ele teve que reerguer o físico novamente, aumentou um pouco a água, aumentou um pouco o sódio, tirou o diurético, não usamos mais. Então assim, estratégias para deixar o físico no ponto certo. Tem que analisar como é que o físico está respondendo e em cima da resposta dele tem que saber o que usar para trazer o melhor do físico. Então não tem como passar um protocolo pronto. Até porque preparação, uma preparação nunca vai ser igual a outra. Então a mesma pessoa, o mesmo físico, ele pode responder de uma forma numa preparação e responder de outra forma em outra. Então por isso que tem que estar em cima nesses últimos dias. É, e geralmente algumas pessoas acham que a gente zera água, né? Uhum. E você está consumindo até bastante água hoje, foi 400 ml mais ou menos por refeição, né? Na primeira foi 250 só. Aí ele viu a atualização depois, viu que eu tava um pouco murcho, ele aumentou para 400 e agora eu tô com 300. Depois tem mais um pouco de água na próxima refeição. Depois tem mais um pouco de água na próxima e vai manipulando. Uhum. Se tirar água, no meu caso, eu perco volume muscular, eu fico flat. Então esse controle de água também é muito importante. Da competição, agora o nosso carb up é 100 gramas farinha de arroz, não tem segredo, galera. Carb up principalmente tem que tomar muito cuidado, pressão, essas coisas, e 30 graminhas da minha favorita Iso Hidro X de baunilha, tá? Ó. Valeu, galera, e assim vai. Essa já é a segunda refeição. Primeiro eu já fiz de arroz, tilápia e abacaxi.
galera, chegou a hora, tô indo pro palco, o pessoal chamou pra descer pro backstage. A Débora vai ficar, tu vai na plateia. Sim, né? Eu vou ter que comprar uma pulseirinha agora. Tá, então tá. E eu vou descer pro backstage, que eu acho que eles adiantaram meia hora. Era previsto às 7 e agora eles estão falando que é às 6:30. Vou descer lá, aquecer e subir no palco. Bora. Isso aí. Puxa um duplo bíceps aí pra nós. Bora? Boa sorte, amor.
Galera, é isso aí. Finalizamos o show agora. Não foi o resultado que a gente esperava, mas faz parte. Agora ir para casa, tomar um banho, tirar essa tinta, tirar esse óleo, falar com o Milos. Eu particularmente, a gente gostou bastante do físico. Eu subi com 118 quilos e alguma coisinha. Então, físico com volume bem melhor do que o último show, a gente conseguiu evoluir bastante. A condição também estava uma condição muito boa. Mas não foi dessa vez. Vou para casa tomar um banho, voltar para a dieta, voltar pro cronograma. Amanhã é domingo. Amanhã eu treino, porque segunda-feira eu tenho 4 escalas. Estou saindo aqui da França e indo para os Estados Unidos. Nós temos um show semana que vem. Então, 7 dias para o próximo show. Então, não é hora de desanimar, é hora de baixar a cabeça, continuar trabalhando. Eu vou ver o que tem que ser feito agora. Amanhã voltar com o plano alimentar normal, tem que lavar algumas roupas, ajeitar as malas, fazer algumas refeições pré-viagem. São 4 escalas para os Estados Unidos. Eu pego um trem, saio de Lille e vou para Paris. Paris, acho que Los Angeles, não me engano, se eu não me engano, Dallas e depois Nevada. Então é isso aí. E aí, Lelê? Fechou? Missão cumprida? Deu certo. Tá bom. É isso aí, vamos para a próxima. Fizemos o melhor. Eu vou para Itália. Sábado agora? Você vai pro Reno, Nevada, né? Vou pro Reno, Nevada, e a gente continua na batalha, né? Vamos pra cima. Vamos desanimar. Aqui não pode desanimar. O trabalho foi feito, eu tô com a cabeça super fria, tenho certeza que ele também tá. Mas já percebemos que muda o julgamento de lugar pra lugar. Não adianta, tem. Mas não vamos chorar o leite derramado. Não vamos chorar o leite derramado. Vamos continuar fazendo o trabalho. E pronto. E próximo, a gente tem mais um show pela frente. Com certeza. E depois desse próximo show, a gente tem mais e mais, o trabalho não para. Com certeza. Isso é bodybuilder. Isso é bodybuilder. Isso é fisiculturismo. Agora, que é dark, agora pra casa, tirar essa caneta do corpo, que pelo amor de Deus. Scott Bright, e é isso aí, galera. Valeu. Valeu, tamo junto. Um beijão, não deixem de curtir, compartilhar, deixar um comentário positivo pra mim, pro Leandro. E fiquem na torcida, galera. Não é fácil, mas a gente tá fazendo o nosso melhor.